Eu tenho aí no total 1,15 m de viscose. Essa minha viscose está dobrada no meio, orelha com orelha. Eu vou dobrar novamente para fazer o corte frente e costas da minha parte de cima do vestido, da blusinha, tá? Eu vou usar uma blusa minha como molde. Essa blusa é soltinha, tipo uma batinha, tá? Eu vou deixar um comprimento de 40 centímetros para essa blusa que eu vou cortar. Vou dobrar aí a barra dessa minha blusa que eu estou usando como base para o corte, deixando 40 centímetros de comprimento. Eu vou iniciar o corte, contornando, deixando aí a margem de 1 centímetro de costura, mas copiando o decote da minha parte das costas, dessa No minha ombro, eu blusa. vou descer o corte, Acompanhando aí a queda e o formato do ombro dessa minha blusa também. Deixando 25 centímetros de comprimento. E vou formar uma manguinha, tá? Eu vou deixar 20 centímetros de largura para essa minha manga. A partir daí, eu vou levar o corte até mais ou menos uns 3 dedos abaixo da minha cava. E aí, na lateral, vou deixar 1,5 cm de margem de costura e deixando o comprimento com 40 centímetros, tá? Agora, eu vou pegar somente uma das partes e essa vai ser a minha parte da frente. Eu vou alterar o decote. Eu vou deixar o decote com um comprimento de 24 centímetros. Então, a partir daí do ombro, dessa ponta aí do corte, eu vou marcar 24 centímetros e vou marcar com alfinete. E vou alterar o corte, deixando ele em V. Você pode deixar a altura do decote que você achar melhor, tá bom? Você pode deixar 22 centímetros, 23, 24, 25, tá? 25 fica bem decotado. Então, a parte do ombro é só levar o corte na diagonal até a marcação que você fizer, tá aí. Com o restante do tecido, eu vou cortar as faixas para fazer o babado. Então, eu tenho aí, ó, as minhas faixas com tamanhos diferentes. Então, eu cheguei na medida das faixas da seguinte forma: para a barra dessa parte de cima do vestido, da blusinha, eu deixei 25 centímetros de largura, tá? Eu deixei a mesma largura do meu quadril, que é 100 centímetros. Então, como o tecido está dobrado e são quatro partes, né? 4 vezes 25, 100 centímetros, tá bom? Para a faixa, essa primeira faixa, eu acrescentei 30 centímetros a mais. Então, ficou 130, tá? Para essa primeira faixa, para esse primeiro babado. Então, ele vai ter uma circunferência, tá? De 130. Então, ficou duas faixinhas. Eu cortei duas faixas de 65 centímetros por 15 centímetros de largura, tá? Eu deixei 15 centímetros. E ela vai ter 65 centímetros, tá? 65 mais 65, 1,30 de circunferência, ok? Para a segunda faixa, segundo babado, eu acrescentei mais 30 centímetros, tá? Além dos 130, eu acrescentei mais 30 centímetros. Então, ficou com 1,60 de circunferência, tá bom? Então, eu deixei duas faixas de 80 centímetros e uma largura de 17 centímetros para essa faixa, para esse babado. Para o terceiro babado, a terceira faixa, eu acrescentei no total 40 centímetros na circunferência. Tá vendo? Como vocês podem ver, é uma escadinha. Esse aí ficou mais largo, tá? Então, eu deixei ele com uma largura de 21 centímetros. Ficou com 21 centímetros. E como são duas faixas, cada faixa ficou com 1 metro
tá? Então, vai dar uma circunferência de 2 metros, tá bom? 2 por 21, tá ok? Então, é isso, gente. Ó, aí ficou com 25, que é a barra da minha blusa. Então, eu acrescentei 30 centímetros para esse babado. Eu acrescentei 30 centímetros a mais, tá bom? Então, ele ficou com 1,30 e 15 centímetros de largura. Para o segundo babado, acrescentei mais 30 centímetros. Então, fui acrescentando 30, 30 e 40. Para esse último, eu acrescentei 40 centímetros na circunferência, ficando aí com um total de 2 metros, tá? De circunferência. Para o acabamento da barrinha dessa minha manga, eu vou cortar faixinhas também, ó, para fazer esse babado. Então, eu tenho aí 4 faixas. Que eu vou emendar aí uma na outra. Então, juntando assim as minhas faixas, eu tenho no total 60 centímetros por 9 centímetros de largura. Então, você vai deixar uns 20, 25 centímetros a mais da largura da barrinha da sua manga, tá? Para o decote da parte das costas, eu cortei revel. Deixei uma largura de mais ou menos 5 centímetros para o meu revel. Eu vou costurar. Para a frente, a mesma coisa. Tô usando o revel. Vou costurar o meu decote. Costurei. Eu fiz o acabamento na beiradinha do revel. Eu dei piques por toda essa volta aí, ó, da costura. Para eu poder jogar esse revel para dentro. E depois rebater essa costura. Aí, eu costurei, e bem aí no meio, no centro do decote, nessa parte acentuada, eu dei um pique, para depois jogar esse revel para dentro. Agora, eu vou colocar assim, direito com direito, frente e costas. Vou jogar o revel da parte da frente para dentro, vou posicionar bem aí, ó, juntinho da costura do revel da parte das costas, jogar o revel por cima, e segurar com alfinete. Do outro lado, eu vou fazer a mesma coisa. Eu não mostrei o corte do revel, porque eu já tenho vários outros vídeos aqui mostrando, cortando o revel, tá bom? Se você veste tamanho 40, você pode pegar todas essas medidas que eu tô passando, tá bom? Que esse tamanho aí é 40 e veste M. Costura aí os ombros e costure as laterais. Costurei fechando aí as laterais e o ombro. Agora, eu vou costurar as laterais dessas minhas faixas. Ó, vou costurar fechando as laterais dessa faixa menorzinha, da segunda faixa também. Direito com direito. Costure fechando as laterais. E dessa maior também. Direito com direito. Costure fechando as laterais. As faixas estão costuradas. Agora, eu vou fazer o seguinte. Eu preciso fazer o franzido, né? Nessas faixas, né? E na parte superior da faixa. Então, eu vou costurar no ponto reto, aquele mais largo, na tensão mais alta da máquina. Toda essa circunferência, tá? Conforme você for costurando, ele vai franzir automaticamente para você. Então, aí na máquina, eu estou franzindo as minhas faixas, os meus babados. Como eu disse, na tensão mais alta da sua máquina, no ponto reto mais largo, tá? Você consegue franzir dessa forma. Automaticamente, ela vai franzir para você. As minhas 3 faixas estão franzidas. Então, ó, essa circunferência, ela vai ter a mesma circunferência da barrinha da minha blusa, tá? Para encaixar aí. Essa circunferência da segunda faixa, ela tem que ter
a mesma circunferência desse meu primeiro babado e assim sucessivamente, tá? Ó, tem que bater aí a mesma largura. Então, eu vou encaixar assim, direito com direito, as costuras das laterais, uma em cima da outra, tá? Batendo bem certinho, segura com alfinete. Do outro lado a mesma coisa. Segura toda essa circunferência, se for necessário, com alfinete para te ajudar a levar para a máquina e costurar, tá? Segurou tudo? É só passar a costura prendendo aí esse babado na barrinha da blusa. Agora, para adiantar, vou fazer o mesmo com esses dois babados, tá? Vou prender um no outro. Vou prender aí o terceiro no segundo, tá? Aí, ó, costura das laterais batendo certinho, direito com direito, segura com alfinete, tá? Esse babado você pode deixar maior também, tá bom? O comprimento deles, pode fazer esse vestido midi, longo. Só aumentar a largura do babado, levando até o comprimento que você deseja, tá bom? Então, é isso, ó, segurou tudo com alfinete. É só passar a costura por toda a voltinha, tá? Toda essa circunferência. Então, aí, ó, costurei o primeiro babado na barrinha da blusa. E costurei o terceiro babado no meu segundo babado, tá? Agora, eu vou encaixar, fechando aí, terminando aí a minha costura. Então, vai ser da mesma forma, tá bom? Direito com direito, costura das laterais batendo bem certinho, segura tudo com alfinete e costure toda a circunferência. Todos os babados estão aí, ó, costurados, emendados. Eu aproveitei e fiz a bainha nesse meu terceiro babado, uma bainha bem fininha, tá? Aí, no decote, eu vou jogar esse revel pra dentro e vou passar um pês-ponto por toda essa voltinha para que esse revel fique aí dentro, tá? Não fique virando. Essas faixinhas que eu vou usar para fazer o babadinho da barrinha da minha manga, eu vou fechar as laterais. Vou encaixar essa faixa aí na barrinha da minha manga, direito com direito. Aquele mesmo esquema, tá? Batendo aí costura das laterais com costura das laterais. Segure com alfinete cada lado. Eu vou fazer preguinhas. Ó, vai dar pra fazer aí mais ou menos umas 4 preguinhas de cada lado. Então, eu tô fazendo aí preguinhas com uma largura de mais ou menos 0,5 centímetro cada. E segurando com alfinete pra me ajudar a levar na máquina e costurar. Então, ó, vai segurando com alfinete. Do outro lado, faça a mesma coisa. Nessa manguinha eu já adiantei. Ficou desse jeito, agora é só costurar. Costurado o pês-ponto do meu decote, as manguinhas com babadinho, ó, fiz a bainha bem fininha, né, como se trata de um babadinho, a bainha é bem fininha. O meu vestido está pronto, vou deixar aqui no meu corpo para vocês verem como ficou. Olha como ele fica bem soltinho e larguinho no corpo, o modelo é assim mesmo, não liga não porque eu tô descalça, tá? A manguinha ficou com esse babadinho, tá? É pra ficar desse formato mesmo. O decote em V, ele ficou um decote bem profundo, né? Se você não quiser ele tão assim decotado, você deixa aí com 23 centímetros, tá bom? 22. Então, como eu disse, o comprimento você pode deixar midi, longo, é só aumentar aí a largura das faixas, deixando aí no comprimento que você desejar, tá bom? Esse que tá andando aqui, ó, pela casa é o Romeu, meu home. Eu não ia mostrar meu rosto porque eu não fiz nada na minha cara. Não liga, tá, gente?
Então tá aí, ó. Se você é assinante do canal, é membro, tá? Vai ter molde dele do 36 ao 48 para vocês fazerem download. É só acessar em comunidade. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostarem, deixa o like. Até o próximo vídeo.